usuários. Este trem tem como destino a estação Poá. A CPTM deseja a todos uma boa viagem.
desembarque pelo lado esquerdo do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Entre o trem e a plataforma.
Desembarque pelo lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma.
Estação terminal. Voa. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. A CPTM informa: evite acidentes. Não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas. Este trem não prosseguirá a viagem. Por favor, desembarque nesta estação.